Vem! Proteção veicular. Proteja seu veículo contra roubo, furto, incêndio, colisão, eventos naturais, granizo, queda de árvore, enchente. E ainda contará com diversas assistências 24 horas. Guincho, 1.000 quilômetros. Em caso de pane elétrica ou mecânica, falta de combustível, guincho ilimitado para sinistros e ainda serviços de chaveiro, troca de pneus e muito mais. Carro reserva, táxi, hotel, cobertura de 100% da Fipe do seu carro e até 100 mil contra terceiros. Faça sua cotação via WhatsApp 49 9 98 26 31 39. Falar com o Eduardo. Vem para Vem! Amorim Veículos. Veículos seminovos, todos revisados e com garantia. Avenida Duque de Caxias. O Supermercado Jeremias. Você vai encontrar, além do melhor preço, produtos de qualidade de marcas conceituadas, bem como variedade em diversas opções de alimentos. Tem completo açougue e padaria. Visite também a Agropecuária Jeremias, com ampla linha de rações, além de uma variada lista de fornecedores e marcas renomadas para oferecer ao consumidor produtos de qualidade comprovada e com ótimas condições de pagamento. Supermercado e Agropecuária Jeremias, na rua 31 de Março, no bairro Guarujá, em Lages. Na Panificadora Cid tem café colonial e café da manhã com um sabor que apaixona você. Um ambiente aconchegante com várias delícias como tortas, salgados, sobremesas, doces, cucas e tudo com a qualidade e o melhor preço da cidade. E você ainda conta com uma repleta área de conveniência para sua comodidade. Panificadora Cid, duas lojas perto de você. Panificadora Cid, na rua 31 de Março, no bairro Guarujá, e rua Otacílio Vieira da Costa, ao lado da Câmara de Vereadores. WL Madeiras, madeiras brutas e beneficiadas. Telefone 3223-2525 ou 99812-1715. WL Madeiras, rua Solon Vieira da Costa, número 100, no bairro Getúlio Vargas. Espaço do Sono tem tudo para o seu quarto. Colchões sob medida, conjuntos box, cabeceiras, travesseiros, sofás, cama, estofados, espuma sob medida e mantas massageadoras. Fica na rua Aristiliano Ramos, número 33, no centro de Lages. O telefone é o 3235-6438. Espaço do Sono. Saunderson, especializadas em alarmes, travas e vidros elétricos, elétrica e eletrônica, nacionais e importados, agora com martelinho de ouro e troca de óleo. O telefone é o 3224-6383 e o WhatsApp 991-370886. Falar com o Christian, na rua Excombatentes, número 115, no centro de Lages. Cia da Saúde Produtos Naturais, a maior rede de lojas de produtos naturais do sul do Brasil, está em Lages. No mês de inauguração, 10% de desconto na Cia da Saúde Produtos Naturais. Você vai encontrar cereais integrais, diet e light, sem glúten, sem lactose, produtos veganos, orgânicos, funcionais, ervas medicinais e suplementos esportivos e nutricionais. Você vai encontrar na Cia da Saúde Produtos Naturais. São Gabriel Cachaçaria. Venha comemorar aqui a sua formatura, aniversário ou casamento. Ou passar bons momentos com seus amigos. Rua Humberto de Campos, 732, no Sagrado Coração de Jesus. Agende seu evento 3222-0654 ou 99912-9913. Aberto de terça a domingo das 19 às 2 da manhã. Cachaçaria São Gabriel. Venha conferir. Está precisando de concreto convencional bombeado e para pisos para sua obra? Concrevias é a solução. Venha conhecer nossos produtos. Concrevias, concreto e serviços. Na rua Eliodoro Muniz, na área industrial. Fone 3227-3884. Música.
Supreme Arts Customs traz para você a revolução na arte das pinturas hidrográficas. Supreme faz sua pintura e personalização em qualquer superfície rígida, madeira, plástico, metal, bikes, capacetes, painéis automotivos e muito mais. Supreme Arts Customs, com acabamento único e personalizado. Supreme Arts Customs, tecnologia em arte hidrográfica. Telefone 99826-0268, Lages. Super 20, preço único. Vestir-se bem custa pouco. Em dois endereços, Rua Vital Brasil, número 27, Sala 4, na Penha. Temos loja também na Avenida Caldas Júnior, Santa Helena, em frente ao Mercado Milênio. Telefone 99804-2908, Lages. Agora, Lages tem Emporium Estética Automotiva. O seu carro nas mãos de profissionais de excelência em detalhamentos que fazem a diferença. Quer seu carro brilhando como novo outra vez? Na Emporium, seu carro é tratado com carinho e capricho nos detalhes. Vem ser cliente Emporium Estética Automotiva, você também. Avenida Santa Catarina, no Triângulo. Fone 99984-8917, Lages. Todas as vezes que Jesus tem um encontro pessoal com você, Ele tira algo de você e coloca algo dEle em você. Esse é o amor maravilhoso de um Deus encantador, que ama você do jeito que você é, mas que se nega a deixar você do jeito que você é. É um amor transformador, é um amor que quer te ver melhor, é um amor que quer a sua melhor versão, mesmo que imperfeita, mesmo que tenha falhas, Ele acredita em você. Um dia todos nós seremos perfeitos, quando Jesus voltar, seremos todos transformados plenamente. Enquanto esse dia não chega, eu e você vamos melhorando dia a dia, subindo degrau por degrau, até que Jesus e o seu caráter seja refletido na nossa vida. Nesta segunda-feira, a atuação de um forte sistema de alta pressão atmosférica na altura da costa da região sul do país vai inibir a formação de nuvens carregadas em grande parte do interior da região, que já devem voltar a ter sol entre bastante nebulosidade. O sol também aparece na região de Porto Alegre e não há expectativa de chuva. Por outro lado, os ventos desse sistema, associados à recente passagem de uma frente fria, ainda vão deixar a chuva frequente com alerta para chuva forte e volumosa desde a região de Florianópolis até Curitiba. Em algumas áreas do interior do Paraná, inclusive em Londrina, também pode chover desde cedo, intercalando alguns períodos de melhora. Em algumas áreas do oeste do estado, só deve chover entre a tarde e a noite em forma de pancadas. Em Porto Alegre, mínima de 17, máxima de 24 graus. Em Curitiba, mínima de 15, máxima de apenas 20 graus. A gente vai sair daqui! Vai todo mundo embora! Foi pro Supremo! Oi? Quê? Tamo livre! Foi pro Supremo, pessoal! Tamo livre! Vai pro Supremo! Vamos sair daqui! Vergonha suprema, hein? Quem?
Muito bom dia, Lages. Bom dia, Serra Catarinense. Bom dia, Brasil. Hoje, segunda-feira, 11 de novembro de 2019. Estamos começando mais um programa aqui na Imagem TV, o canal da notícia, o canal da informação. Temperatura em 18 graus. Não chove no momento. Ontem choveu tudo que tinha que chover. Então, tudo ilhado aí. O povo aí se lascou tudo ontem. Mas estamos aqui ao vivo nesta manhã de segunda-feira no Bom Dia Lages para você, levando tudo o que aconteceu ontem em Lages e a região. E final de semana também. Caiu o mundo em Lages ontem. O mundo caiu em Lages. Faltou daqui a só pouco, a arca do Noé aqui. Daqui a pouco todas as informações do que aconteceu em Lages ontem, da chuvarada que deu aqui ontem. Muita água, carros ilhados, casas invadidas, tudo, olha, muito forte a chuva. Aproveitando a chuva de ontem, Reginaldo, deixa eu dar bom dia para todo mundo que está em casa, bom dia para você, bom dia para o nosso vermelho, dizer que hoje é dia das Cataratas do Iguaçu. Aproveitando as águas. Ah, tu tá de sacanagem. Não tô, não. E hoje também é Dia Nacional do Supermercado. Só porque caiu água no mercado. Teve um que caiu também. É, eu não tenho culpa. Tá de sacanagem. Vai lá, tá lá. Tá de sacanagem. Tá lá. Tá de sacanagem. Não tô. Tá sim. Mas eu vou fazer uma sacanagem. Então tá. Bom dia, Lages, começando na manhã desta segunda-feira pra você. Agora são 8h14, como dizia meu amigo. 8h14. É 14 ou 14? Os dois estão certos. Porque pode ser que seja 14 para quem vai, para quem vem é 14. Ah, que tem a mesma coisa com outro. Tu viu que os dois estão certos? Ah, é 14. Ah, é? É. Um. Porque 4 vem do quê? Qual é que escreve 4? 4 escreve com C-A? Mas é 4. Cavalo. Como é que escreve 4? Ó. E 1 se escreve como? 1, ó. Então, 1, 4, 14. Agora o cara vem com 14, com C-A. Não, é com K. Ah, é. Com J. O Jota tá lá, aquela imundícia ali tá daquele Jota Macena. Embarrado até o pescoço. A noite inteira aí, que nem um louco. Indo. Ficou deitado na só lama. Não pegou um barco. Devia ter pegado um barco, Jota. E saído aí, ó. Remar. Na verdade, ele passou do Martendal até aqui embaixo, ele veio em cima de um galinheiro. Ele tá ao vivo já ou não? Já. Tá sem fone o Jota Macena. Tá. Ah, ele tá com microfone agora, novo. Microfone novo. Inaugurou outro microfone barbaridade, novo. Barbaridade, tá só no retorno, a boneca. Pense no microfone, hein? Agora eu quero ver se é bom mesmo. É. Bom dia, Lages, chamando Jota Macena em nome de WL Madeiras. Telefone 3223-2525. Madeiras brutas e beneficiadas é no WL Madeiras. Supermercado Jeremias e Agropecuária Jeremias, na 31 de março, no bairro Guarujá. Terça e sexta, formação de frutas e verduras, quarto dia da padaria. E fim de semana tem oferta das carnes em geral. Espaço do Sono, telefone 3225-6438, no Centro Lages, ao lado da Marca Esportes. Ela vai patrocinar 3 poltronas para o programa especial do Bom Dia Lages. Tá aí, ó. A marca, nossa querida, nossa querida Espaço do Sono, ligado com a gente, sempre do lado da Marca Esportes. Lá tem sofás. Tem um sofá, coisa mais linda lá, em 10 vezes 140, cara. Pensa num sofá maravilhoso. Exato. É muito bonito. Vai lá, a loja tá lotada para esse final de ano. E lá não tem esse negócio de Black Friday. Não. Lá é o ano todo. O ano todo, preço bom. Mas poucos canecas, tudo em canecas personalizadas. 999-693750. Panificadora Cid em 2 endereços. Avenida 31 de Março, no Guarujá, no centro. Também tem na Altacir Ribeira da Costa, próxima à Câmara de Vereadores. Sim. Vips Cabeleireiros no centro da cidade. Vips. Mulherada lotada nesse final de semana. Lembrando que final de semana tem feriado. Tem feriado. A gente seu horário mais cedo, antes. Ligue para Vips Cabeleireiros no centro da cidade, 3222-7158. Fale com nossa amiga Cibele, atendimento de primeira na Nereu Ramos 326, em frente à Lojas A Favorita. Traz para nós o repórter Jota Macena. Cara, tá congelado, né? É, ele pegou o microfone, microfone que vem na enchente. Ele tá congelado, o Jota Macena aí, ó. Tá. Tá aí o Jota? Tá congelado. Tá congelado, Jota. Congelou sua imagem. Vamos aí, esperar Jota. O Jota chegar aí no Bom Dia Lages pra ver o que tem de informação. É antes do Jota chegar, Miller, então vamos falar do esporte, pra nós tocar o esporte já. O esporte que tem o patrocínio de Cachaçaria São Gabriel, bar e restaurantes, eventos, formaturas, aniversários e casamentos. Ligue 999-12-9913, de terça a domingo, das 7 às 2 da manhã, cachaçaria sempre lotada. Uma mulherada linda para estar lá na Cachaçaria São Gabriel. Ah. Minha nossa. Teve lá ou não? Tive. Ô, oh, coisa linda. Pense num povo bonito. É, na Cachaçaria São Gabriel, ali próximo
ao Estádio Municipal Vidal Ramos Júnior. Eu gosto de ir lá porque eu fico destacado no meio daquela beleza toda, só eu de feio. Ah, é. E sábado lá tem aniversário, se comemora aniversários, ex-alunos, tudo lá, casamento. Vai lá que você vai ver o quanto é bom. Cachaçaria São Gabriel. Viu, meu amigo Tina Steff, Sidney Galinho, um bom dia pra vocês. Obrigado por carinho. Daqui a pouco, tudo sobre essa enxurrada em mais. É. Vídeos, imagens. Tudo para você. J. Damasceno já trazendo aí o que vem de sofá, civil, galinheiro, pneu, borracha, tudo vem tudo. Vocês vão ver o que aconteceu aqui em Laje ontem. Mas antes, vamos falar do esporte em nome de Cachaçaria São Gabriel com o nosso comentarista Matheus Oliveira. Depois vamos falar do sênior e também do regional. Põe na tela. Olá, amigos do Bom Dia Lages, cá estou eu para trazer a vocês as principais informações do esporte, do futebol, do que rolou neste final de semana. Bom, meus amigos, nós estamos a 7 rodadas do fim do Campeonato Brasileiro e o Flamengo está cada vez mais com a mão na taça da competição. Principalmente após a vitória sobre o Bahia pelo placar de 3-1 jogando no Maracanã e mesmo após sair perdendo para o tricolor baiano, o Flamengo foi atrás do resultado e virou em grande estilo para 3-1. E também tivemos um jogo entre Corinthians e Palmeiras, clássico que foi disputado no sábado, com gols no finalzinho, com golaço de Michel Macedo pelo Corinthians e o gol de Bruno Henrique pelo Palmeiras, ambos os gols nos acréscimos e o jogo acabou 1-1. Com este empate e vitória do Flamengo, o rubro-negro atualmente tem 98% de chance de título, enquanto o Palmeiras tem apenas 2%. Claro que o campeonato só acaba quando termina, tem tudo isso, mas vamos ser sinceros, o Flamengo já é campeão brasileiro e pode inclusive viajar para a final da Libertadores no dia 23 de novembro na cidade de Lima, no Peru, com a taça nas mãos, com o título de campeão já garantido. Ou melhor ainda, pode ser campeão sem jogar no final de semana, né? Ou seja, no domingo, dependendo da combinação de resultados. Então tudo pode acontecer. E mais alguns resultados que tivemos neste final de semana: tivemos a vitória do time do Atlético Paranaense para cima do São Paulo pelo placar de 1-0. São Paulo que jogou como nunca e perdeu como sempre, vamos dizer assim. Vitória do Grêmio sobre a Chapecoense pelo placar de 1-0. Vitória do Santos para cima do Goiás pelo placar de 3-0, e também a vitória do Internacional sobre o Fluminense pelo placar de 2-1. Sendo assim, o G6 da competição está da seguinte maneira: temos o Flamengo disparado na liderança com 77 pontos em primeiro lugar, em segundo lugar o Palmeiras com 67, em terceiro o Santos com 64, e em quarto lugar temos o time do Grêmio, que vai encostando no G4, garantindo vaga para a Libertadores na fase de grupos com 54 pontos. Logo em seguida temos o São Paulo com 52, Atlético Paranaense com 50. Bom, meus amigos, aqui quem falou foi o Matheus de Oliveira, assim me despeço por hoje, lembrando que eu falo em nome de Cachaçaria São Gabriel, e assim eu passo a bola para os meus amigos do Bom Dia Lages aí no estúdio da Imagem TV. Flamenguista com tudo facedo, se mijo. Dependendo dos resultados, não precisa jogar nem domingo. Não, nem jogue mesmo. Vamos contra aquele Palmeiras, que o time reserva com milhares. Ah, mesmo com saco de reserva, não estamos nem para você. Na verdade, nós vamos contratar um pessoal lá e vamos mandar só as camisas. É. Falando em esporte, ontem também, nesse final de semana, sábado e domingo, nós tivemos aí os jogos pelo campeonato de sênior da Liga Serrana. Inclusive, no sábado, foi definido os dois finalistas do Campeonato de Sênior. Isso? No primeiro jogo, o BSA venceu a Associação Frei Rogério por 3-1 e foi para a terceira vez consecutiva para a final do Sênior, né? Tenta o bicampeonato. E pela segunda vez consecutiva, a equipe do Guarujá também venceu por 7-2 seu adversário. Esse aí é a equipe da VEP, que acabou levando 7-2 da equipe do Guarujá, meu amigo goleirão Prado lá da equipe da VEP, Zé Bolacha, toda a equipe da VEP. Mas o legal, o BSA já está na final do sênior. Do outro lado, a equipe do Guarujá venceu por 7-2 e também está na final. Aí, imagens desse grande jogo, hein? Jogo tranquilo, bem disputado, e o Guarujá agora está na final aí, mais uma vez. Falta aí o time do Guarujá, do meu amigo Robertinho, presidente, lá o Canca, diretor de futebol. Não, é legal, foi o time do Guarujá. É o seguinte, enquanto o time jogava, eles montaram uma churrasqueira lá fora, cara, muita carne, e o pessoal, e pão e cerveja, terminou o jogo, todos os jogadores foram lá fazer o churrasquinho lá. Fazer um beliscão lá. E depois no final vai ter a equipe do BSA, a outra equipe que está na final do campeonato sênior. Falta definir a data ainda. Essa semana vamos definir a data. Não vai ser nesse final de semana por causa do feriado. Vamos dar folga para os velhinhos. Ah. Eles pediram, vamos dar uma viajada. Vamos, então folgue. Só tem mais um jogo mesmo. Vamos dar para vocês essa chance, tá?
Já no regional, tivemos 3 jogos nesse final de semana. E? No domingo pela manhã, no campo dos amadores, a equipe do Cruzeiro venceu por 5-2 a equipe do Cerrito. 5-2. Já no campo lá em Urubici, Madureira e ACF empataram em 3-3. E? Olha só. E a coisa fica, vai ficando cada vez mais afunilada. Mais afunilada. E o Cruzeiro de São Joaquim venceu o AFC por 1-0. A tabela tá assim agora. Erga para mim, William, dá mais um aí para mim. Em primeiro lugar, tá a equipe do Cruzeiro na classificação. Quer ver? Levanta mais aí para nós. Aí, ó. Cruzeiro tem 23 pontos e o Madureira tem 22. Estão igual o Flamengo e Palmeiras. É. Esses dois já estão na semifinal. Eles já estão. Ninguém pode mais alcançar eles, porque só tem mais 2 jogos. Certo. União de Otacílio Costa tá em terceiro com 13 pontos. Precisa ganhar para ficar entre os 4 aí. O AFC também tem 12 pontos. O Cerrito tem 11. A ACD de São Joaquim tem 10. E o ACF de Correia Pinto tem 9. Ou seja, o que acontece nesse final de semana? Esses 4 estão disputando o terceiro. Na verdade, desses 6 aí, desses 7, classifica 6. Ah, só sim. Fica um fora. Não, mas eu... Só que o primeiro e o segundo já estão na semifinal. Tá, mas do terceiro para baixo estão disputando o terceiro colocado. É, tudo eles. Tudo eles. O que pode acontecer? Ali o AFC, que está em quarto, ele pode ficar fora do campeonato. Por quê? Próximo jogo do AFC é contra a ACF em Correia Pinto. Certo. Se o ACF ganhar, ele vai ficar com o mesmo número de pontos do AFC. Sim. Tá? E aí na última rodada, o AFC folga. Tem mais 2 rodadas. Ah, é. Pode o Cruzeiro... Se o Cruzeiro ganhar o próximo jogo também do Cerrito, ele já passa o AFC. O que pode acontecer na última rodada? Pode acontecer que a equipe de Correia Pinto vá jogar contra o Cerrito, jogando até pelo empate para se classificar. Que barbaridade. E tira o UFC fora. Então o UFC só tem uma saída domingo. Ganhar ou ganhar? Ganhar ou empatar o jogo domingo lá em Correia Pinto. Para que daí? Sexta-feira, melhor dizendo. Sexta-feira. O empate já ajuda ele. Agora, se ele perder o jogo, vai depender da última rodada para que ele possa se classificar. Então... Todos os 7 times hoje têm condições de classificar. Os 2 já estão classificados. 2 primeiros estão classificados. Então tá aí. Tá aí o futebol do Ceno, da Liga Serrana e também o regional que está acontecendo. Miller, nada do Jota? Então, gente, vamos dar um toque para vocês. Vamos falar do que aconteceu ontem em Lages. Ontem em Lages. Do dilúvio que do caiu. Do dilúvio que caiu em Lages. Muitos colocaram aí, na imprensa, colocou que foi 2 horas e meia de chuva. Não foi 2 horas e meia. Foram 2 horas de chuva. Uma chuva torrencial mesmo. Vamos botar aí uns 45 minutos. É. Aquela pancadona. Aquela... Se fosse 2 horas daquela chuva, nós já estávamos empilhados aqui. Na verdade, uma hora no pau brabo. De chuva daquela mesmo despejada, foi no máximo 1 hora. Eu, quando vi o resto foi... que o tempo ficou feio, eu estava indo para o Barujá lá. Quando eu vi que ficou feio, o que eu fiz? Eu me enfiei dentro do shopping. Né? Ah, eu vou para aqui para dentro. Né, Nando? Tem que correr da chuva. E agora vamos botar para vocês o que aconteceu em Lages ontem. Choveu mais de 50 milímetros em menos de 1 hora. Vamos lá, Miller. Olha assim. Ó. Aí começou a formação aí do temporal aqui na cidade. Era por volta ali de 18h45, 19 horas. O tempo começou a ficar feio. Né? Segundo informações, que a Defesa Civil não tinha emitido nenhum alerta sobre... o temporal aqui no nosso cidade. Na verdade, a Defesa Civil sempre manda alertas no celular de todo mundo. Ontem, não mandou. E o aparelho que detecta isso da Defesa Civil fica aqui embaixo, próximo a Ituporanga, naquela região. Foi gastada uma fortuna para esse aparelho. Aí, com radar, ele, né? Com radar para pegar. Então, começou aí, o tempo se fechou. Quando começou a chuva veio muito forte aqui em Lages, muito forte. E vento. É, e tem um lugar que até caiu um pouco de granizo. Mas aí vamos botar as imagens, Miller, do que aconteceu aí agora foi. Aí, ó. Aí a Avenida Presidente Vargas. Está fugindo. Vê as outras imagens, Miller, que tem aí. Porque foi muita chuva. Aí algumas casas e acabou a água entrando. Né? Muita gente aqui em Lages foi atendida. Mais de 100 pessoas foram atendidas em Lages ontem. Na verdade, 124 atendimentos. É. Pela Defesa Civil até a meia-noite. E vários bairros da nossa cidade, né? Até eu tinha um portal de bairros aqui. Deixa eu ver se eu acho. Enquanto está passando as imagens.
Isso é terrível. Você vê a água entrando, não poder fazer nada. Não tem... Isso é no centro da cidade, Reginaldo. Na Marechal Floriano. Pois é. Ali perto do Tchan do Som, pra cima da igreja ali. Olha bem nesse trecho aí. Inclusive, foi feito um concerto no asfalto no meio do ano aí. É, porque a água também poçava aí, continua poçando, vamos dizer de verdade. Mas era muita água também, a verdade é essa. Aí, e, olha. Eu sei da onde? Essa Avenida Cará, né? Avenida Cará. A Avenida Cará ficou intransitável entre a ponte do terminal e até lá embaixo, próximo à Alto Vidas Duque. Olha como é que ficou ali, ó. Olha, terrível. Não tem problema. E o pessoal daquelas ruas ali nas imediações da Avenida Cará ali foi longe, muito longe. A água ficou na metade das janelas, quase na metade da porta da casa, aquelas ruas que cruzam da Cará para Duque de Caxias, atrás da Superfrute, naquela região ali. Muita água mesmo. Então eu vou ver aqui onde está a matéria, quantos bairros foram atingidos. Os casos, pode lá ver onde aí mirando as imagens. Quero ver aqui onde é que está aqui. Está aqui, deixa eu quantos bairros foram atingidos. Agora não tenho aqui na matéria. Mas eu tinha uma lista de bairros atingidos. Agora foi muita. Foi água demais. Um absurdo. Olha a situação da Avenida Cará. Essa Avenida Cará. Meu pai ontem também quase ficou submerso, porque foi buscar a minha mãe ontem. E meu irmão lá na Faquibeste, bem no horário da chuva. E o velho burro pega e se enfia lá no Lacará. A água começou a subir. Começou a subir. Ó, a primeira coisa que tem que fazer, gente, quando é muito chuvarado, nunca vá pro lado que é rio. Vai pro lado baixo, vai pro lado vai alto. Vai pra alto, acha um lugar alto, pare lá. Não, o cara vai lá. Daí o que aconteceu? Em 20 minutos o rio subiu desse jeito, ó. Em 20 minutos subiu assim, ó. 20 minutos subiu, cara. E a água invadiu a pista. Aí o sinaleiro daí trava, porque para o sinaleiro você tem que ficar esperando e a água subindo e você ali. Fica no intermitente. E a água entrando no teu carro. Não, não tava no intermitente. Tava parado, tava normal. Daí é pior ainda. Se tiver no intermitente, os caras passavam. Então, cara, foi terrível ontem aí na cidade de Lages. O que aconteceu aqui rapidamente. Foi muito. Teve ali próximo ali a Superfrute. 5, 6 carros. Aí, ó. Olha ali os caras manobrando aí, ó. Teve um senhor que a água foi até no pescoço dele, o povo lá teve que invadir para tirar ele. Um barco. Aqui na Duque, gente, ó. Aqui na Duque, aqui a Esquimó tá ali atrás, ó. Meu Deus do céu, gente. Nossa, no Twitter. Os caras. Uns tá filmando tudo sem alagado, poder ir, sem ajudar, e outros dando risada. Mas isso também é, tá peraí. Olha, todo mundo tá cheio do vídeo, caos, pantemônio, muita água. Mas aquela região da Duque ali foi terrível, a água subiu rapidamente. Tinha uma casa lá onde tava invadida a água também, lutou, não podia sair. Tá, ao vento também, corta. Mandaram ontem também, no Bar do Alemão. Humberto Campos também. Ali também, terrível. A galera tava no bar, só levantou os pés e continuou tomando o gole do jeito que tava. É. Não liberaram o bar para então ninguém ir embora também, porque não tinha como sair dali. Olha, é muita água aí, imagem, ontem, rapidamente. Não venceu. Né? Não. Aí que eu digo, aí que eu falo uma coisa para você. Aí quase em frente ao correio. É. Agora eu vou falar um negócio aqui que vocês devem entender. Quando o vereador Gerson Omar dos Santos... Frente à crise gato ali. Vereador Gerson Omar dos Santos esteve em Brasília para buscar recursos para alargar o Rio Cará, aprofundar ele, teve outro colega dele que sentou o pau no cara na tribuna porque o cara gastou R$600 lá de diária para ir lá em Brasília. Bem, o cara trouxe R$1 milhão e pouco para fazer o serviço aqui, para contratar máquinas, para arrumar, para não dar enchente, para resolver o problema de milhares de pessoas lá na região do Cacetinho, né? Agora pergunta se esse vereador criticou, estava aí. Ele não acha, nem sabe que choveu. Então, gente, então parem de falar mal dos outros. Se você não sabe fazer nada na vida, a não ser criticar os outros, frente mas então deixa que luta ali, pelo menos querer fazer alguma coisa. Desse tá? Tipo. É. Tá aí, ó, tá aí uma prova. Então ficou empacando, falando mal do cara, se jogou nas redes sociais, tá, o cara denegriu imagem do outro vereador, mas o cara pelo menos foi atrás de alguma coisa. E você fica só postando bobagem aí, amigo.
gastou 300 pila que não sei o que, que bobagem. Gastei 42 folhas do meu gabinete. O que adianta? Não vai levar nada. Quantas folhas? 42 folhas, senão eu não fez projeto nenhum, porque quem gasta as folhas faz alguma coisa. Então tá aí, ó. Parabéns ao vereador Gerson, que foi atrás, pelo menos, alguma coisa para resolver a cidade. E deixa o cara. E aí a imagem do supermercado do Tendal, né? Martendal com as chuvas ontem, acabou caindo até uma parte do cerco. Muita coisa na Serra do Tendal. Olha aí. Terrível. Vamos embora! Tem umas calhas que não vence, né? É muita água. E ali no bairro, o cara me mandou agora cedo, ali no bairro Copacabana, na Caldas Júnior, ele reclamando que as bocas de lobo estavam entupidas, que não, só que é muita água, aí não iria ser. Vencer de qualquer maneira. São Paulo tem tudo. No final, São Paulo é a cidade que mais se arruma boca de lobo e tá, a água vaza por tudo. É muita vazão de água e os próprios canos não vencem a demanda e começam a represar e jogar de volta. Daqui a pouco a água vai ter que sair e ir para algum lugar. A rua Caldas Júnior desce quase de frente, daí fizeram uma lombada. E a água represa na lombada e volta e entra para dentro do lote da casa dele. É bem complicado mesmo a situação. Ele me mandou aí o vídeo de como a água estava entrando para dentro do lote da casa, tanto que ele teve que fazer um buraco na parede por dentro da casa para que a água saísse de dentro da casa. O Jota entrevistou uma senhora ontem que teve que fazer um buraco na parede da casa para a água sair de dentro. Não é na mesma casa. E tem que cuidar também, gente. Tem que saber fazer a sua casa não também. Não é na mesma casa. Nunca faça a casa em caída, descida. Deixa eu ver. Esse é o muro que caiu. Esse aí, o muro caiu na próxima Abinoto. Uhum. O muro de uma casa caiu lá. Também, por sorte, não, com a força da água, que a pressão... O muro também, quando for fazer, também faça um buraquinho para sair a água. Mas esse aí é na, próximo ao rio ali. Aí, ó. E aí, onde que é isso aí? Essa é na Vila Cará. Essa é na pracinha, não é na pracinha aqui? É na pracinha ali, próximo ao Cará. Então, é na pracinha aqui, próximo à Câmara. Exato. Na Joca Neves, hein, Miller? Não. Essa é a Praça das Mãozinhas ali. Praça das Mãozinhas. Perto do Sempre Verde. Ah, tá. Ali onde tinha aqueles estavam abandonados ali, aqueles patos. Isso. Onde então os patos devem estar voando, nadando por ali. Pato, se não desceu, embora. Estão tudo por ali. Foi tudo embora os patos. Tem vídeo de uma casa, Miller, que está com os... Eu vou achar que tem 50 vídeos. Bem no final. Vai carcando, hein? Vê os vídeos que tiver aí. É para frente, para frente. Bem para frente. Está bem no começo isso aí. Isso aí foi no bairro São Francisco, o cara mandou inclusive lá, você vê lá a parte de trás do carro ali, tinha granizo, foi bastante granizo aqui no bairro São Francisco, mas um granizo mais miúdo, né? Uhum. Não chegou a assustar tanto, mas a força da água e a força da chuva e o vento que chegou a atingir quase 70 quilômetros. Então, inclusive na outra vez que choveu forte aqui, o Jota foi ali na subida da Papa João 23, tinha caído uma árvore. No mesmo jardim caiu outra árvore, Reginaldo. Também, graças à Defesa Civil, foi rapidamente pronta lá e já com motosserras cortou a árvore e tudo e desobstruiu a via, que estava interditada mais uma vez ali naquela mesma pracinha. E se não me engano, tem mais duas ou três árvores em pé ali e a situação delas é provavelmente que vão cair na próxima chuva. Fala galera, que a água foi violenta. Tô aqui na esquina de casa, esquina da Grafel, aqui do Xixão. Aí na Duque. Olha essa rua que liga lá com a Cará, que é a Caetano Costa Júnior. Nessa rua que tava os carros aqui perto. Na Caetano Costa Júnior. Do lado aqui desse campo de society. O carro tá lá no meio já. Os carros tomando da água. Ela tá flutuando. Ele não consegue sair mais. E até o muro do society que caiu, né? O muro então, do seu site também caiu. Ontem foi terrível aqui. E tem sem falar aí nos bairros onde a água desceu, feito cachoeira. Estourou tudo que é tipo tubulação e não tem como aguentar. A Jo Amaral é da minha casa no bairro São Francisco, graças a Deus que não entrou mais. Ficou batendo água embaixo da casa. Diz a Jo Amaral. Essas fotos ali eram da casa dela, a Jo que mandou para mim. Então tá aí. Tudo que aconteceu ontem em Lages, terrivelmente. Terrível. E o pessoal tem que ficar ligado.
E ó, hoje está muito nublado em Lages de novo. E vai chover de novo, e hein? E outra coisa, o calorão foi muito forte ontem em Lages. E hoje também está quente. E está muito quente. A previsão não é chuva. A previsão é pancadas de chuva. Mas olha aí como é que está a cidade. A cidade de Lages nesse momento está toda nublada. Toda. Porque ontem era só uma parte da cidade que estava nublada. É. Outra parte não estava. Quando foi 6:30 da tarde aqui pela nossa zona sul aqui e também em direção ao leste, ficou tudo escuro de repente e veio branqueando tudo. A gente sabia que era uma chuva forte e de grande volume. É, então você também, quando estiver vendo essa situação, não sai de casa. Ou procura um lugar... Não vá se enfiar em Cará. Né? O Almir está com a previsão lá. Lá o tanto de água, Almir. Aí, a previsão para hoje, segunda-feira, pancada de chuva. Está indo mais para o litoral, né? Então tá bom. Litoral. Então não vai chover. Mas vai chover, mas não esse temporal. Não, se bem que ninguém sabe mais nada também. Né? Ninguém sabe. Então aí, vamos esperar para ver o que vai acontecer. Ó, Florianópolis, chuva, máxima 22, mínima 18. Curitiba também 20 e 15. E Porto Alegre 24 e 17. Tudo com chuva. Tudo com chuva. Então tá aí. Temporal aí, não sei se vai ter, mas chuva vem. Chuva vem. Chuva vem. A Gisele Padilha, bom dia. Bom dia também para a Gislaine, para a Lê Souza, para a Elizabeth Vargas, por Carlinhos Garneto, Luiz Gustavo da Costa e também está por aqui com a gente o Ricardo Francisco de Lima. Bom dia, Reginaldo Marco Velho, J. Damasceno e Miller. Na Papa João 23 caiu uma árvore bem onde desce lá para Matheus Junqueira. Exatamente. Caiu em cima da pista, falou o nosso amigo Ednei Marlon. Foi o que eu disse agora há pouco. É, lá na, justamente onde caiu outra vez que o Jota fez a matéria lá. É. Que daí ficou metade da cidade sem luz. Uhum. Lembra que a árvore caiu, atravessou a Papa João de 23 inteira? Só que dessa vez ela, em vez de cair pra lá, pra Papa João de 23, ela caiu em direção àquela que desce o... Como é que é o morro ali? O morro do Sabão? Não. Ali é a Lomba. A Lomba. A Lomba Seca. Tá. Boa, boa. Vamos esperar agora pra ver o que aconteceu aí, pra ver o que podemos fazer nesse final de semana, né? A Ju Amaral perguntando por que a Defesa Civil falhou no momento que a gente mais precisava. Porque assim, Ju, segundo a gente ficou se inteirando aí, é a Defesa Civil do Estado que emite o alerta, inclusive, para Lages também, para que Lages possa emitir para a gente aqui. E parece que, segundo informações, não chegou nem para a Defesa Civil aqui. É, do Estado, que a informação que eu tenho, não chegou. Porque quem emite é eles lá da região. Eles emitem, mas aí, se tem um radar daquele tamanho ali e para não funcionar, é dinheiro jogado fora. Então tá. Vamos lá, Miller, agora são 8h40. Isso, essas 40. Fotos aí. O que é isso aí? Olha só. Por que que acontece de trancar as bocas de lobo? Tá vendo ali uma placa de proibido jogar lixo? Depositar material, entulho, qualquer tipo de coisa? Bota outra foto aí, Miller. Olha só. Isso aqui não é em Lages. Mas aqui a gente sabe que acontece isso. Isso é o Tacílio Costa. O Jota. Tá? E então, ele está chegando por aí? Jota Damasceno, agora ao vivo. Agora tudo certo com o Jota Damasceno. O repórter que ficou ontem arriscando a vida aí na chuva. Andou pra caramba ontem na chuva aí, trazendo a informação ao vivo. Antes de chamar você para falar dessa matéria aí, Jota, quero te agradecer por ter ido lá no nosso evento sábado lá, onde nós fizemos lá a entrega dos materiais. Daqui a pouco a gente vai passar essa matéria. Obrigado, foi. Já está com 2.000 e poucas visualizações. O pessoal está feliz aí. Bacana. Obrigado pela força que deu para nós. Jota, você que acompanhou tudo ontem dessa chuva forte em Lages, conta para nós tudo aí, meu filho. Bom dia. Já tirou os pés de pato? Já tirou os pés de pato? Muito bom dia para você, Reginaldo. Bom dia ao Marco. Bom dia aos amigos aí do Bom Dia Lages, chegando com a informação. Infelizmente, não deu para fazer de dentro da Secretaria da Defesa Civil. Internet muito ruim, né? Complicado. A gente entende que choveu muito. Está com problema aqui na região aqui de internet também. Nós estamos fazendo dentro do carro. Nós íamos fazer com o secretário Jean Felipe, mas ele nos repassou todas as informações. Mais de 100 ocorrências ontem, né? Mais de 100 ocorrências ontem aqui em Lages, inclusive casa com que acabou partindo a parede ali no Morro do Posto, foram atendidos pelo Corpo de Bombeiros e também a Defesa Civil. Hoje, agora o secretário acabou de sair, tem uma reunião com o colegiado do prefeito Antônio Seron para ver o que pode fazer, porque muitos foram os estragos, muitos foram os estragos, lonas estão sendo distribuídas agora, inclusive uma compra emergencial aí de telhas, né, de eternite, para poder ajudar a nossa população. Secretários reunidos, como eu falei, a partir das 9 horas com o prefeito, para ver
o que pode ser feito, né, com a nossa população, que foi muito atingida aqui em Lages. Foram 50 milímetros em 1 hora e 20 minutos. Em 1 hora e 20 galera, minutos. Galera, que água foi? Que água foi? É muita chuva, foi muita chuva realmente. É muita gente, os locais atingidos, mais atingidos foram o bairro Ipiranga, inclusive a rua Matheus Junqueira ficou parada ali uns 20 a 30 minutos ali pela água, né? No qual nós fizemos ao vivo ontem ali também. É muita água na Matheus Junqueira. Na rua da antiga Imagem TV, onde o Miller mora nos fundos ali também, ela totalmente tomada, né? Totalmente tomada pelas fortes chuvas de ontem, né? Agora, o pessoal pergunta se a Defesa Civil falhou em não emitir o alerta. O SMS vem do governo do Estado, o governo do Estado que tem que repassar. Só que o governo do Estado é assim, né? Como não tem nada representante aqui em Lages, aí não chega lá as coisas. Eu acho que nós moramos num sítio aqui, o SMS, que era para ser disparado pela Defesa Civil em Florianópolis, não chegou a Lages. Confirmei com o secretário, não chegou. Quer dizer, o aviso, não teve o aviso aqui para Lages dessa chuva forte que estava por vir. Agora, em outras regiões, chegou, né? O SMS. Agora, em Lages, não chegou. Infelizmente, uma falha. Mas nós não temos com quem reclamar, porque não tem representante nenhum da nossa do governo do estado aqui em Lages. As áreas bastante atingidas, Reginaldo, atrás da Belisária, da Avenida Cará, ali, naquela pontezinha que vai para Flex, na subida também ali da Duque de Caxias, as três ruas, a Soroptimista, a Doutor não sei o que, Júnior ali. Inclusive a Defesa Civil, nós estivemos ao vivo ontem, Defesa Civil tirou gente de cadeira junto com o Corpo de Bombeiros, tirou numa cadeira de roda por cima de um muro, porque não tinha como entrar nessas ruas ali. Foram retiradas várias famílias, inclusive de barco, né, de lancha, aquela lanchinha deles ali, aquele também móvel ali que eles têm ali, para inflável, para tirar as pessoas, foi retirada. Muita gente, então, são cerca de mais de 120 famílias, né, que sofreram com as fortes chuvas em Lages, em 21 bairros em Lages. Está aí a situação bastante complicada. Agora, esperamos aí, né, que as pessoas, né, tenham um pouco de calma e que o poder público reaja agora, né. Previsão para as 10 horas já de mais chuva, entre 10 e 11 horas da manhã de mais chuva. Nós acabamos retirando aqui com a Defesa Civil aqui de Lages, porque a do Estado, infelizmente, parece que estão dormindo, né? Quando é a vez de Lages, ninguém avisa nada, né? Então tá aí as principais informações aí a respeito das fortes chuvas que aconteceram em Lages, e nós acompanhamos ontem desde as 18 horas e 45 minutos até a meia-noite, 1 hora da manhã, nós estávamos trazendo aí as informações. Muito perigoso, Reginaldo, para quem está passando pela Avenida Belisário Ramos, em frente ao Fórum, em frente ao Correio, aqui no São Cristóvão, também perto do Moinho ali, muito barro na pista. Né? Aquela sujeirada que acabou saindo, que trancou ontem, o Rio Cará, bem na ponte ali do atrás da Silca, estamos também ao vivo, era muito lixo. Então algumas pessoas têm que tomar um pouquinho de vergonha na cara e não jogar lixo, porque o que tinha de lixo, nós fizemos ao vivo, mostramos ao vivo ontem o tanto de lixo que tinha na ponte, por isso que a água estava passando por cima da ponte e obviamente acabou passando por cima ali da pista de rolamento ali da nossa Avenida Cará. Bastante complicada a situação, mas nós vamos trazer no decorrer da programação aí da Imagem TV, hoje ou amanhã, se der tempo amanhã, hoje ainda, o que vai ser feito aqui em Lages para recuperar a cidade, porque vários locais aí, várias residências aí, cerca de 100 residências aí, foram atingidas pelas fortes chuvas de 1 hora e 20, 1 hora e meia ontem, que aconteceu em Lages, 50 milímetros,
Um abraço, Reginaldo, sempre em nome da nossa Salderson Som e Alarmes, Evaldo Automóveis, Casa das Roçadeiras, Concrevias e também da Panificadora Cid. Aquele abraço e até mais. Valeu, Jota. Jota Marcelo, valeu, obrigado. Jota andou com tudo aí na nossa cidade. Aí. Pedaço da noite. Show de bola aí, acompanhando toda a chuva temporal que aconteceu aqui na nossa região. Obrigado aí. Pessoal também lá em Rio do Sul também disse que a água caiu bastante, mas lá no Alto Vale sempre dá problema também, né? Não é fácil. 8h48, Miller, vamos falar do que, Miller, agora? Só falar do Marvadeza. Marvadeza? Então põe na tela aí o Marvadeza. O que tem no Marvadeza? Repórter Marvadeza, direto aonde o fato acontece, um baita de um porradaço aqui, que foi desfartar, boteado o bolso aqui. Quatro pessoas feridas, sendo encaminhada agora para a emergência do Hospital Nossa Senhora dos Prazeres, pelo SAMU e também pelo AS do Corpo de Bombeiro, PRF no local, envolvendo essa caminhoneta com placas de Florianópolis e esse outro Ford Focus com placas de Curitibanos. Foi aqui detonou mesmo. Olha, chegou a detonar inteiro o motor aqui do carrinho, ó. Bicho feio. Mas somente lesões, aparentemente assim, leve, né? Não é coisa grave. Mas todo cuidado é pouco e o pessoal vai levar as vítimas aí para o hospital para fazer uma avaliação médica para ver se realmente é lesões leves ou não. Maiores informações no portal noticianoato.com.br. Casa das Roçadeiras, rua 15 de novembro, bairro Coral, em Lages. Motosserra e roçadeira. Esse acidente aconteceu ali próximo a Pures, aqui em Lages. Né? Essa Mitsubishi era dirigida então pelo presidente da Câmara de Deputados do Estado de Santa Catarina, Júlio García. Essa caminhonete acabou invadindo a pista contrária. Ele não fez aquele contorno que tem para chegar no Hotel Fazenda. Né? Na verdade, ele perdeu a entrada do Hotel Fazenda e ali na polícia resolveu fazer o retorno. Só que ele invadiu a pista e acabou dando de frente com aquele Ford Focus ali. Aí pegou bem no lado dele e, segundo informações, ele teve duas fraturas expostas. Na perna. Então foi levado direto para o hospital Nossa Senhora dos Prazeres, onde foi feito o procedimento. Onde os filhos deles e o genro deles estavam esperando ele no Hotel Fazenda para passar o final de semana. Vinha ele e sua esposa e causaram um acidente. E aí deu esse problema aí e ele acabou praticamente formações que tinha o osso, a perna ali estava para fora. É. Então foi uma pancada forte ali. Mas graças a Deus está vivo e, se Deus quiser, vai se recuperar rapidamente. O que tem mais aí? Agora 8h50. Miller, essa foto aí eu quero mostrar para vocês. Foi um encontro que eu quero agradecer aos meus amigos que estiveram aqui nos visitando nesse final de semana na casa do meu pai. Pessoal lá de Curitiba. Lembra que eu falei que tinha uns amigos, fazia 30 e poucos anos que eu não via eles? Sei. Eles estiveram nos visitando aqui nesse final de semana. As duas mulheres que estão junto com o meu irmão ali é a Beth e a Janete. Do meio lá é o Paulinho, né? Certo. Do meu lado ali. E o grandão lá que queria te ver era o Beneval, o moreno. Do meu pai lá. O Beneval, o Paulinho, a Beth e a Janete. Ah, o Marco Velho, o Marco Velho. Mas Marco Velho não perde nada também, não vê Marco Velho. Então... Sempre. E chegaram rapidamente. Chegaram pra tomar um café bom daquele. Não era café, era almoço. Meu almoçava. Essa também. Foto, inclusive, foi tirada pelo meu amigo Newton Wolff, que almoçou com nós naquele dia. Ah, o grandão te queria, então. Disse que o grandão quer pegar o Marco Velho. Tá bom então. Mas na verdade foi assim, Marco Velho. Normal. Como nós estávamos no evento ontem, né, Miller? Sábado, de manhã, eles me ligaram que estavam lá de meio-dia e meio. Eu saí correndo dos dois eventos e tive que vir correndo, porque a 1h30 já tinha que estar no campo do Amador para começar o Sena. Então, acabei ficando uma hora com eles ali, mas foi um prazer rever meus grandes amigos. E falando do campeonato Amador e falando também do projeto, aí está o projeto. Na manhã de sábado, estivemos acompanhando a entrega dos materiais esportivos para a Escolinha da Rosinha, no bairro da Várzea, e na Escolinha do Tio Guina, show de lá no bairro da Santa Catarina, no bairro da Várzea. Ali compareceram quase 200 pessoas, os pais, as crianças, onde foram entregues todo o material esportivo para eles. 10 bolas, jogos de camisa, calção, meia, bombas de encher bola, cronômetro, tudo, luvas de goleiro. Chuteira. E dois professores para apoiar a educação física durante um ano. Chuteira não deu porque o Ministério não liberou. Hoje o Ministério liberou somente os uniformes. E mais 200 coletes. Muito bom. O pessoal da Quibola ali junto com a gente. Quero agradecer o Sérgio da Quibola pelo trabalho. O Mário, meu grande amigo, sempre junto com a gente. Agradecer o vereador Maurício Batalha. E também, claro, a deputada Carmes Anoto. E aí os materiais já sendo abertos lá no momento.
onde foi entregue todo o material, tudo de qualidade, marca da pênalti, da Umbro, da Placar. Olha o garotinho aí, ó. Olha o garotinho, a faceirice dele aí. Uniforme, tudo novo. Para mim foi uma alegria. Parceria com a Liga Serrana de Futebol. E aí a entrevista aí com o pessoal lá que estavam participando do evento. Deputada Carmen, criançada feliz. E ver o sorriso da criança, isso que é importante. O legal foi também no bairro Santa Catarina, né, Miller? Que eu perguntei para eles lá, para o Tio Guina, quantas bolas você tem para treinar aqui, Tio Guina? O Tio Guina disse, nós temos uma bola, essa bola ali, ó. Nós temos uma bola para treinar. Cerca de 70 clientes jogam. Esse cidadão aí, ó. É. Esse cidadão aí foi o que tinha doado a última bola para eles. Tá? O pai da criança comprou uma bola. E o pai se emocionou muito quando nós entregamos 10 bolas da marca Umbro para eles. Zerinho e bolinha para eles jogar. Show de bola, né? E todos os uniformes também, como foram em Santa Catarina. Foi muito legal estar lá participando junto com essa criançada. A deputada ficou muito feliz também. E a criançada também ficou muito contente. É um projeto social aí. Olha a diferença das bolas, Miriam. Olha aí, Marco Velho. É. A bola que eles estavam jogando e a partir de agora a bola que eles vão jogar. Tudo uma marca boa da Umbro, de uma empresa alemã, que já foi até patrocinadora da Copa do Mundo. Bola de qualidade. Olha as luvas para os piazinhos, para os goleiros. Olha a faceirice, cara. Isso é legal, né, cara? Olha o sorriso da criança. Isso a gente poder proporcionar para as crianças. Então, eu me senti muito feliz. Quero agradecer a todos aqueles que mandaram mensagem ontem, dando os parabéns. E olha a felicidade. E teve uma hora lá que essa criançada tudo me pulou lá, cara. Me agarraram, me abraçavam lá. Pô, que legal. Isso é bonito, cara. Isso é legal. E fazer alegria. A deputada também feliz ali, fazendo a entrega. E nós prestando contas, né, do que nós estamos fazendo, né? Veio uma verba deputada, nós aplicamos. E o Tio Guina aí falando para os amigos da Imagem TV. Esse é o pai que doou a bola. Tem o vídeo dele aí, o Milito cortou. Pode botar ele falar? Pode. Então põe na tela aí, pai das crianças participando lá nesse evento. Nosso amigo aqui também, que ele que deu um presente, que foi uma bola de futebol. Hoje o time aqui, o pessoal da comunidade, tem 10 bolas no momento, vai ganhar mais depois. Mas é legal esse apoio do Ministério dos Esportes, junto com a deputada Carmen Zanotto e Liga Serrana de Futebol, apoiando o esporte, principalmente a nossa criançada, né? Sim, foi um apoio que veio na hora boa. Tranquilo, a criançada já estava precisando mesmo. Agradecendo a todos vocês que fizeram tudo isso aí, principalmente a você, que apoiou mais do que os outros. Então é isso aí, nós queremos apoio e sempre temos aí, com a criançada. Nós estávamos vendo uma bola ali, que foi você que doou a bola ali, né? E até você se emocionou no momento. Mas legal pelo teu gesto, viu? Não deixar essa criançada parar aí. E o que você fez aí, tenho certeza que vai ser recompensado, viu, meu querido? Sim. Que a gente sempre quer ver fora da rua, né? Estando aí treinando, não está na rua. Isso que é o principal. Obrigado e parabéns, viu? Tranquilo. Obrigado. Obrigado, você também. Obrigado. É isso aí, Miller. Então assim, ó. Então a gente fez a entrega desses materiais, viu, Xandão? Vai ser atendido 100 crianças aí na região, com 2 professores de educação física, acompanhando eles durante 3 vezes por semana. Afasta a criança das drogas, do Free Fire, dessa coisa arada toda, né? E alegria de ver aquelas crianças, os pais felizes. Porque o que a gente colocou e prometeu, a gente cumpriu. Lembrando que também a Liga Serrana tinha direito a ficar com 20% desse valor para aplicar, por exemplo, eu podia pegar esse dinheiro, gastar com viagens para a Liga, ter que visitar alguma coisa. O que eu fiz? Você aplicou? Eu abri mão dos 20% para aplicar no projeto, né? Então, o projeto que ia durar 9 meses, com abrir mão, foi para um ano. Um ano. Então, para quê? Porque eu quero ver essas crianças. E como o projeto... Se o pessoal ali seguir, porque é o seguinte, esse projeto ele é observado pelo Ministério Público. Sim. O Ministério Público vai estar vendo se está andando o projeto. Tem que prestar contas para o Ministério. Se a coisa andar certa, ano que vem tem mais, gente. E a gente vai expandindo para mais outras escolas. Então vamos torcer que aqui mais o pessoal aí, a minha amiga Rosinha, que eu conheço bem, é uma pessoa sensacional, faz um trabalho maravilhoso com aquelas crianças. E também ao pessoal do Tio Guina, capriche aí, porque ano que vem tem mais. E aí não é promessa minha de político, também não sou político. É. Mas é promessa de quem promete e faz, a gente cumpriu. Dizendo também, quero agradecer também ao Miller, da Imagem TV, que esteve presente lá. Agradecer ao Jota Damasceno, que fez a cobertura. Meu amigo Rec também, que fez as filmagens. E também, é claro, o goleador Newton Wolff, fez uma matéria sensacional no seu site. Quem quiser ver a matéria lá, o goleador... sensacional, e também a matéria do Miller também, que já está no YouTube aí para vocês verem e assistirem. Meu muito obrigado de coração
porque vocês estão junto com a gente. Ô Miller, tinha uma foto de uma carreta, que eu mandei para você aí, que eu achei interessante, só para comentar esse assunto. Tá na tela aí, ó, Reginaldo. Veja bem, não é nada demais uma carreta carregada de madeira, certo? Sim. E ainda mais que ela foi presa lá perto do Tocantins. Certo. Certo? Né? O normal de uma carreta dessa aí, 47 toneladas. Certo. Certo? Mas a Polícia Rodoviária apreendeu essa carreta, indo passar na balança, ela estava com mais de 94 toneladas. E o interessante, saiu de Palmeira. Santa Catarina. Ah, tá. Tá. E aí foi... Pesar. Foi... Por que esse excesso de peso quando a carreta tinha que estar só com 47 mil quilos? Aí foi em Navegantes, a Polícia Federal viu um container com o lacre aberto, entraram no container, passaram o scanner e acharam 181 quilos da marvada cocaína com direção... Não tem relação, né? Não tem nada na relação com a mesma notícia. Essa aí, 181 quilos de cocaína que iam para as Ilhas Malta. Olha bem. Que barbaridade. 8h58, vamos falar dos nossos comerciais, hein, Miller? Aqui do Bom Dia Lages. Antes disso, um abraço pro meu amigo Pisamilho, o Sandro, lá em Itajaí. Obrigado pelo carinho. Cachaçaria São Gabriel, sempre com Bom Dia Lages. Obrigado pelo carinho. Atendimento de terça a domingo, das 19 às 2 da manhã, com música ao vivo, com aquela comida gostosa, um petisco maravilhoso. E sábado tinha João preço Lucas e Gabriel. Bom pra caramba, não. É? João Lucas e Gabriel, tá bom. Sexta-feira tinha João Lucas e Gabriel. Sábado foi uma festa de aniversário. Sexta para amanhã ser sábado. É, lá no São Gabriel. Todo dia um show diferente na Humberto de Campos, bem próximo ali ao Estoque Supermercados. Vamos também falar da Prefeitura do município de Lages, que tem um convite para você. Prefeitura Municipal de Lages. Prefeitura de Lages faz um convite para todos que estão aí ligados no Bom Dia Lages. Deixa eu ver aqui, tá aí, ó. O prefeito Antônio Seron e vice Juliano Polese convida para a entrega de mais uma ordem de serviço do programa Minha Rua Melhor. Agora serão contempladas as ruas Lauro Muniz Paz, José Tomás Dávila Nova e Pedro José Silveira, no bairro Jardim Celina. Olha aí, vão ser asfaltadas essas ruas. O ato ocorrerá nesta segunda-feira, às 11 da manhã e às 18 horas. Não, dia hoje, dia 11, às 18 horas, em frente à Mercearia Muniz. Vai aí, povo, prestigie. São mais 3 ruas que serão asfaltadas na sua rua, tá bom? E a prefeitura esteve fazendo as benfeitorias do bairro da Penha, mas muitas ruas agora vão ter que passar por uma nova manutenção depois das chuvas, que as pedras que foram colocadas foi tudo tirado com a chuva de ontem. Vamos falar da Nitroparts para você, telefone 32-29-29 da BR-222, quilômetro 214, no Jardim Separ, tem tudo para você lá em peças originais e usadas também para você. Olha só, tem ali para você... as lanternas, para-choque, tem ali até a lâmpada lá para você. Toda a parte de motor que você precisar, de peças de motorização, você também encontra na Nitroparts, Reginaldo. Rodas, pneus, lanternas, faróis, portas, vidros. Dá um pulinho lá na Nitroparts que você vai ver. Para que novo se usado resolve. BR-282-3229-2929, ali no Jardim Separ. Um abraço pro pessoal da Nitroparts. Vamos falar da Cemasa? Aí, ó, já falava ontem isso aí, né? Sexta. Não jogue lixo nos rios, não jogue lixo no bueiro, não jogue lixo. Tá aí, ó. Claro que aquela chuva não tinha bueiro que segurasse, mas se você não jogasse o lixo lá, vai ver o que eles vão achar de lixo hoje aí na cidade. Mas tem lixo como nunca ninguém viu. Então, é os pedidos da Cemasa, não jogue lixo nos rios. Não tranque a boca do bueiro. Boca do lobo. Se vê alguém jogando, entregue, ligue pra polícia, faça qualquer coisa. Tá bom? Lembrando também que a melhor água de qualidade é daqui de Lages, é da Cemasa, que está sempre ligado com a gente isso aqui. Isso mesmo. Eliane Marmitas, do meu amigo Bonequinho. Não, vamos me ver chame de Bonequinho. O que o Bonequinho tem para nós aqui? Bonequinho tem o cardápio de hoje. O que tem hoje? 99156485. Qual é a boa? Tem arroz, feijão, macarrão, alho e óleo, batata frita, carne moída refogada e salada de tomate e brócolis. Porções extra, tilápia 500 gramas, R$25. Batata frita 500 gramas, R$10. Agora, para deixar seu almoço mais gostoso, ainda temos porções de batata frita. E entrega gratuita. Ligue 9915-6485. Fala aí, Supreme Art Customs. Você quer fazer a sua customização de um capacete, da sua moto, do seu carro, de qualquer superfície rígida? Então liga lá 998-260-268, Supreme Art Customs. O melhor customizador de toda a região serrana, Supreme Art Customs.
Super 20. Super 20 tem grandes promoções para você lá. Aliás, não é só promoção, porque não é Black Friday. É todo dia preços de 20 reais para você. Preço único, 20 reais. Super 20. Três lojas aqui para você. Uma aqui no Santa Helena, na Calda Júnior. Uma no bairro da Penha, próximo ao supermercado Ludwig. E lá no bairro Santa Catarina, próximo ao campo de futebol. Super 20. Preço único. Você se veste com apenas 20 reais, hein? Camisetas, calças, calçados. Super 20, preço único. Você também pode ir no Facebook, Super 20, ou então no Instagram, @Super20. Empório Estética Automotiva. A Empório com a melhor... Agora que você que estava aí com o carro sujo, você que pegou essa lama aí, que o carro entrou água e tal, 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 dá um pulinho lá na Empório que eles vão deixar teu carro zero outra vez. Aproveite, hein? Aproveite que os preços estão bem baixinho na Empório Estética Automotiva. Telefone 999-848-917. Empório Estética Automotiva, no bairro Triângulo, aqui em Lages. Vamos falar da Vem? Vem para você também. Vem para você também. Olha só que tem a Vem aqui hoje. A Vem tem furtos, roubo, colisão. Ontem, se você tivesse com a Vem, eventos naturais, a Vem ia cobrir o seu problema. A Vem pagava esse problema aí, viu? Se o carro tivesse alagado, se o carro tivesse com problema... Aproveite, ainda dá. Vem. É isso aí. Vem você também. Vem. Ligue 998-26-31-39. A Vem faz tudo para você. Vem proteção veicular. Vamos falar do Amorim Veículos, que tem aí no nosso Amorim Veículos. Vamos ver o que tem aqui do Amorim. Você é um Vectra. Do Amorim? É. Vamos ver se é um Vectra. Eu conheço tudo de carro, rapaz. Vamos ver então se é um Vectra. Nunca errei. Esse aí é um Prisma Max 1.4 Economy Flex. Por que esse ano 2009, com trava elétrica, alarme, desembaçador, traseiro, direção hidráulica, vidros elétricos, carro muito bonito. De 20.500 por... apenas R$19.500. Você encontra lá no Amorim Veículos, que fica na Duque de Caxias, que tem mais de 30 ofertas para você, e você chega lá com o seu carro, tem negócio na hora, né? Se não tiver, faz lá o levantamento lá, se você pode, pode dar um barãozinho. Troco na troca. Se precisar, faz um financiamento. Lá é fácil de negociar no nosso Amorim Veículos. Ligue 32 24 41 57. Lá você não compra bruxo. Você vai ser muito bem atendido na nossa Amorim Veículos. Um abraço pro Nico. Um abraço pro Nico e também para o Júnior. Um abraço. Que mais, hein, Miller? 9-5. O torcedor do Flamengo. Olha o torcedor do Flamengo que não deixou o cara assistir o jogo. Como é que fica? Que perigo quebrar o pessoal. Vambora. Já? Já. 9-5, bom dia, 9, encerrando. 5. A gente vai embora, a gente volta amanhã, se Deus quiser, com muitas informações aqui no Bom Dia Live. Sim. Tchau, tchau, fique com Deus. Até amanhã. Vem, proteção veicular. Proteja seu veículo contra roubo, furto, incêndio, colisão, eventos naturais, granizo, queda de árvore, enchente. E ainda contará com diversas assistências 24 horas. Guincho, 1000 quilômetros. Em caso de pane elétrica ou mecânica, falta de combustível, guincho ilimitado para sinistros e ainda serviços de chaveiro, troca de pneus e muito mais. Carro reserva, táxi, hotel, cobertura de 100% da FIPE do seu carro e até 100 mil contra terceiros. Faça sua cotação via WhatsApp 49 9 98 26 31 39. Falar com o Eduardo. Vem para Vem! Amorim Veículos. Veículos seminovos, todos revisados e com garantia. Avenida Duque de Caxias. No supermercado Jeremias. Você vai encontrar, além do melhor preço, produtos de qualidade de marcas conceituadas, bem como variedade em diversas opções de alimentos. Tem completo açougue e padaria. Visite também a Agropecuária Jeremias, com ampla linha de rações, além de uma variada lista de fornecedores e marcas renomadas para oferecer ao consumidor produtos de qualidade comprovada e com ótimas condições.
condições de pagamento. Supermercado e Agropecuária Jeremias, na rua 31 de Março, no bairro Guarujá, em Lages. Na Panificadora Cid tem café colonial e café da manhã com o sabor que apaixona você. Um ambiente aconchegante com várias delícias como tortas, salgados, sobremesas, doces, cucas e tudo com a qualidade e o melhor preço da cidade. E você ainda conta com uma repleta área de conveniência para sua comodidade. Panificadora Cid, duas lojas perto de você. Panificadora Cid, na rua 31 de Março, no bairro Guarujá, e rua Otacílio Oliveira da Costa, ao lado da Câmara de Vereadores. WL Madeiras, madeiras brutas e beneficiadas. Telefone 3223-2525 ou 99812-1715. WL Madeiras, rua Solon Vieira da Costa, número 100, no bairro Getúlio Vargas. Espaço do Sono tem tudo para o seu quarto. Colchões sob medida, conjuntos box, cabeceiras, travesseiros, sofás, cama, estofados, espuma sob medida e mantas massageadoras. Fica na rua Aristiliano Ramos, número 33, no centro de Lages. O telefone é o 3235-6438. Espaço do Sono. Saunderson, especializadas em alarmes, travas e vidros elétricos, elétrica e eletrônica, nacionais e importados, agora com martelinho de ouro e troca de óleo. O telefone é o 3224-6383 e o WhatsApp 991-370886. Falar com o Christian, na rua Excombatentes, número 115, no centro de Lages. Cia da Saúde Produtos Naturais, a maior rede de lojas de produtos naturais do sul do Brasil, está em Lages. No mês de inauguração, 10% de desconto na Cia da Saúde Produtos Naturais. Você vai encontrar cereais integrais, diet e light, sem glúten, sem lactose, produtos veganos, orgânicos, funcionais, ervas medicinais e suplementos esportivos e nutricionais. Você vai encontrar na Cia da Saúde Produtos Naturais. São Gabriel Cachaçaria. Venha comemorar aqui a sua formatura, aniversário ou casamento. Ou passar bons momentos com seus amigos. Rua Humberto de Campos, 732. No Sagrado Coração de Jesus. Agende seu evento. 3222-0654 ou 99912-9913. Aberto de terça a domingo, das 19 às 2 da manhã. Cachaçaria São Gabriel. Venha conferir. Está precisando de concreto convencional bombeado e para pisos para sua obra? Concrevias é a solução. Venha conhecer nossos produtos. Concrevias, concreto e serviços. Na rua Eleodoro Muniz, na área industrial. Fone 3227-3884. Supreme Artes Customs traz para você a revolução na arte das pinturas hidrográficas. Supreme faz sua pintura e personalização em qualquer superfície rígida, madeira, plástico, metal, bikes, capacetes, painéis automotivos e muito mais. Supreme Artes Customs, com acabamento único e personalizado. Supreme Artes Customs, tecnologia em arte hidrográfica. Telefone 99826-0268, Lages. Super 20, preço único. Vestir-se bem custa pouco. Em dois endereços, Rua Vital Brasil, número 27, Sala 4, na Penha. Temos loja também na Avenida Caldas Júnior, Santa Helena, em frente ao Mercado Milênio. Telefone 99804-2908, Lages. Agora, Lages tem
Emporium Estética Automotiva. O seu carro nas mãos de profissionais de excelência em detalhamentos que fazem a diferença. Quer seu carro brilhando como novo outra vez? Na Emporium, seu carro é tratado com carinho e capricho nos detalhes. Vem ser cliente Emporium Estética Automotiva, você também. Avenida Santa Catarina, no Triângulo. Fone 99984-8917, Lages.